Nunca esquecerei de agradecer ao Eterno o poder de adentrar e degustar a sua onipresença, fazendo silêncio para melhor escutar e fechando os olhos para ver melhor. As vivências foram muitas ao longo de meus longos caminhos. Muitos foram os poentes coloridos e as doces madrugadas que embeveceram, alegraram, acariciaram este velho coração que Deus tem por sua morada. A primeira inspiração que me deu quando você fez essa pergunta, quem sou eu? Eu me lembrei de uma coisa, aqueles gyanis yogis da Índia. Encaneci, mas não esqueci os lugares por onde o divino me levou. Lembro-me das águas que molharam meu corpo, das pancadas das ondas quebrando em minhas costas, das sombras que protegeram minha pele e dos ardores do sol que a queimaram. Uma vez nós estávamos procurando ele, e aí quando alguém olhou lá para o palácio do governo, estavam várias autoridades numa sacada e ele pequenininho entre elas. Que emoções e sensações deliciosas desfrutei frente ao mar sem fim. Tão ele mesmo, tão singelamente nobre e magnífico, deixando-me quedar estático, atento, sumindo na doçura da contemplação, embriagado pelo licor do divino eterno, que ali se impunha todo presença. Um caminho que ele apontou e nos mostrou uma maneira maravilhosa de como você se autoconhecer. Guardo também, por que não, didáticas recordações dolorosas de minha quase morte tragado pelas ondas, de minha quase morte numa cirurgia sem anestésico e sem esperança, dos beliscões que a catequista me aplicava por não ter eu decorado a definição de Deus. Definição que até hoje desconheço e desisti de procurar. Por esse seu trabalho de mais de 40 anos, o professor Hermógenes se fez um anjo bom da cultura brasileira, um homem de Deus, um homem espiritual. Em contato com ele, sentimos a sua irradiação e somos convidados a buscar a fonte dentro de nós mesmos e beber dessa fonte benfazeja. Estimado professor Hermógenes, sofria de uma neurose e me considerava sem condições de recuperar. Padecia de problemas circulatórios, pressão alta, colesterol, prisão de ventre e dores na coluna. Sirvo-me da presente para registrar que após 3 meses de yoga obtive outro resultado. Minha doença não chegou a ser descoberta. Estimado professor Hermógenes, yo era portadora de una sinusitis crónica y en pocos meses de práctica de los ejercicios respiratorios mejoré completamente. Hoy agradezco todo lo que soy y toda la salud que tengo al seu método de yoga. Sou natural de São Paulo, cumpro pena de 14 anos por homicídio. Estou sentenciado a 7 anos por receptação de automóveis. Artigo 12, condenado a 3 anos e 4 meses de prisão. Artigo 10, porte ilegal de armas. 12 anos de prisão. Por tráfico de droga e processos em andamento 157, assalto à mão armada. No artigo 121, homicídio.
Eu conheci o professor Hermógenes através do livro Autoperfeição com Hatha Yoga, que eu conheci quando eu estava preso numa solitária no quartel da Polícia Militar aqui em Natal, onde eu passei um ano e meio. Lá eu tive a bênção de Deus para poder praticar todos os ensinamentos do professor e através de uma nova maneira de viver, de um conhecimento e uma experiência direta que eu tive com Deus no meu coração, pelos ensinamentos do professor que é meu mestre, de conhecer o yoga e hoje viver o yoga. O projeto Mente Livre nasceu da vontade de devolver para Deus aquilo que Ele havia me dado através do contato com o professor Hermógenes. E foi inspirado nele, em tudo que ele me proporcionou, que nós criamos aqui, através do método Hermógenes, a verdadeira yoga. É a yoga de quem realmente está dedicado a conhecer Deus dentro do seu próprio coração. O maior benefício que a yoga me proporcionou foi a saúde, a paz. Mudança interior, espiritual, onde nós ficamos diretamente ligados com Deus. Parece que encontrou essa cidade espiritual. Nós do Projeto Mente Livre também temos círculo de estudo, onde nós aprendemos os ensinamentos de todas as religiões, dos luminares de todas as épocas. Todos os dias, nossas aulas são diárias. Eu acredito que esse projeto é a mão de Deus, é a graça de Deus aqui dentro. Ah, na época do crime, eu chegava mesmo, enquadrava, metia o ferro na cara e já ia arregaçando mesmo, tomando tudo, na tora mesmo, e muitas vezes em carro, levava carro também. Tava, era o que era perder para ganhar, ganhar ou perder, para mim tanto faz. A yoga é totalmente diferente, é uma experiência nova, né? Que eu estou passando aí, que eu acho que outros manos aí também de outros lugares deveriam chegar junto também, porque faz muito bom para o corpo, mente e espírito. Você se torna uma pessoa totalmente diferente da que você é ou que era antes. E hoje em dia eu não penso mais tanta coisa como eu pensava. Penso melhores, penso num futuro bem diferente para mim e para minha família. Porque o yoga me ensinou coisas muito maravilhosas que não tem futuro o mundo do crime. Eu acredito assim, não sou da yoga, mas sou admirador da yoga devido à opção de vida, né? Que eles respeitam a vida. É por isso que eles não comem carne vermelha nem carne branca. Antes, qualquer tumultozinho dentro do pavilhão, eu queria estar de dentro, fazendo tumulto, atrás de brigar com meus irmãozinhos. Por qualquer coisa, agora eu estou calmo, tranquilo, tem mais perturbação. A gente aqui dentro aprende a conhecer Deus melhor, coisa que a gente não conhecia. A gente sem Deus é angústia o dia todo. Pretendo sair daqui e criar meu filho, né? No meio da sociedade, porque jamais eu quero que ele passe, porque eu já passei nesses anos. Porque quando eu fui preso, eu era um jovem de 21 anos. E entrei na influência da juventude, praticar coisas erradas através dos meus amigos. E hoje me arrependo muito. Para nós é um motivo de grande alegria. Estar com a presença do professor Hermógenes aqui conosco, passando experiência para nós. Isso, no caminho de volta, é muito bom. A graça de Deus não é apenas para os bons, para os santos, mas para todos, todos aqueles que a buscam. Eu sou de Campina Grande, meu nome é Edivaldo Cunha, eu sou um simples comerciante do ramo de bares e, na época de 70, em Salvador, eu conheci um grande iluminado, Hermógenes, era a era do psicodelismo. Eu vivia em trevas, melhor dizer assim, porque uma pessoa que passa 24 horas drogado e embriagado, eu acho que trevas é isso. Mas Deus me enviou Hermógenes. Eu creio que foi isso, foi um presente de Deus. Você, de repente, conhecer uma pessoa que brilha. Hermógenes é uma estrela. Me repassou paz, ele me transmitiu vida. Aquele homem que vivia sem saber nem onde estava. Eu cheguei até a dormir em calçadas, embriagado. Hoje eu existo. Hoje eu sou o senhor Edivaldo Ferreira da Cunha. Mas um presente. Um presente, uma dávida, foi encontrar Hermógenes. Foi uma dávida. Ser pobre não é ser infeliz, é ser desafiado. A pobreza não deve nos amedrontar,
não nos assustar, nos deixar estressados. Quem encara a pobreza como um desafio bendito, vindo de Deus, para que cresçamos vencendo desafios, não estranha a pobreza. Uma das misericórdias maiores que Deus deu à minha vida foi nascer numa família pobre e viver desafiado pelas dificuldades domésticas. Meu irmão e eu tínhamos que arranjar, contribuir para o orçamento, então procurávamos empregos. Um dos primeiros empregos foi aqui, nesse teatro. Eu era lanterninha para mostrar os lugares aos frequentadores lá nos camarotes. Aqui era meu irmão. Meu pai era pequeno funcionário do Estado, ganhava, como dizia Machado de Assis, o estritamente indispensável para não morrer de fome. Minha mãe costurava, fazia o que chamavam calça de carregação. É uma calça feita meio grosseiramente. E meu pai levava aquelas calças para entregar, a gente chamava o turco da prestação, a um comerciante no mercado de Natal e recebia o pagamento pelo trabalho dela. E com esse pagamento ele fazia a nossa feira diária. A Índia paira misteriosamente sobre o Brasil. O objetivo do yoga, conforme o nome do próprio nome diz, é unir. Unir o quê? Unir o que está separado. É unir o que está fragmentado. Quando nós estamos fragilizados, é porque temos conflito dentro de nós, então nós estamos divididos. A união significa harmonização interior. Isso é uma forma de você entender yoga, no sentido mais prático. Yoga é a aproximação crescente da alma de cada um com a alma universal, que podemos chamar de Deus. A finalidade é exatamente a união, e união é a tradução exata da palavra yoga. Eu, com 33 anos, eu tive uma crise existencial bastante séria, em que eu tinha tudo, adquirido tudo, e estava muito infeliz e não sabia por quê. Essa crise me levou um câncer. Essa crise foi devido, hoje eu sei, a eu ter conjugado o verbo ter e não ter aprendido a ser. E isso que me levou a entrar no yoga. O adoecer dentro da sociedade, o adoecer individual, ele está se tornando um sofrimento cada vez mais intenso no nível mental. O físico ainda tem uma importância muito grande, mas as pessoas estão percebendo que grande parte das doenças que elas imaginam que estão no físico, na verdade, se apresentam num nível mental, se apresentam num nível bem mais sutil do que elas imaginavam. Então eu percebo que a psiquiatria hoje, ela está cada vez com uma maior percepção da sua utilidade. E se essa psiquiatria ela não for repensada, ela vai retornar a uma situação onde ela vai atrelar o paciente a uma doença, onde ela vai amarrar esse paciente num ser que não tem uma possibilidade de evolução. Ele não tem uma possibilidade de se transformar. Ele vai estar atrelado a um remédio para o resto da vida dele, numa doença sem cura. Eu já tinha estocado determinadas drogas que são vendidas como genérico, mas combinadas elas conseguem provocar parada cardíaca até num cavalo. E eu tinha planejado para aquela semana, numa data adequada, que não fosse perceptível o suicídio. Eu não posso transformar esse paciente num escravo de um remédio que ele precisa tomar todos os dias o resto da vida dele. Então, o que eu preciso fazer com isso? Eu preciso utilizar todas as possibilidades que eu tenho às minhas mãos para que ele se torne um ser inteiro e livre. Então, para isso, eu utilizo
a arte, eu utilizo uma série de outras abordagens, e a yoga veio de uma forma muito importante contribuir para um equilíbrio, para uma percepção muito, muito grande. A experiência do yoga e da meditação me manteve fora de crises depressivas, de melancolia. Em poucas semanas eu fui além da melancolia. O que eu posso registrar foi uma frase do professor Hermógenes: ir além da mente. O que é admirável em Hermógenes é que um dia ele foi militar. E ele é um ser humano que de militar se transformou em mestre de yoga e em pioneiro do yoga. Ele tem curado muita gente através do yoga e preparado também pessoas que curam. Então a sua obra nesse sentido é muito grande. O conceito da vida dele, como conceito de yoga, é um conceito holístico, em que tudo depende de tudo. E mesmo que a tentativa de suicídio não desse certo, eu estaria psicologicamente arrasado. A depressão continuaria me matando em vida. Que a depressão é uma espécie de morte em vida. Nesse sentido, eu não tenho a mínima dúvida de que o yoga salvou minha vida, no sentido... Talvez até tenha me trazido uma vida verdadeira. Mãe das dores, Maria da Boa Morte, Santa Maria da Cruz. O ecumenismo é uma virtude difícil de praticar, porque requer a virtude da humildade, a disciplina e o respeito pelo outro. Por isso, só são verdadeiramente ecumênicos os corações amorosos, fraternos e perdoadores. Eu vejo o professor Hermógenes como esse homem. Eu vejo ele como um santo contemporâneo, urbano, cheio de bom humor e de graça, de um ecumenismo incrível com relação a tudo, não só questões de interconectar tradições religiosas, mas também de posições filosóficas. E a força espiritual dele, e ao mesmo tempo o lado lúdico, o lado realmente profundo no pensamento dele, é uma coisa que me sensibiliza profundamente. Siddha Buddha tu skanda vinaya savita palakatu savita palakatu. Vem cá, Bidu, vem cá, Bidu. Vem cá, Bidu, vem cá. Não vou lá, não vou lá, não vou lá. Tenho medo da... Posso bola, puxa, bola, puxa, tão. Tração de muda, seda, do homem trabalhado. Essa roda bem cantada. É a risoterapia? É. Risoterapia? É. Opa! A yoga é assim, mais triste, sem graça, animada. E eu enfim, a perna doía, me bastoía, às vezes, minha mão também, me dava dormência, cãibra, ficava desanimada, sem graça. Só queria ficar na cama, só queria ficar deitada, Mas depois da yoga eu melhorei bastante. Eu andava com duas muletas, agora não sei onde é que estão minhas muletas e daí. Graças a Deus! Eu sofria cansaço, eu sofria dor de cabeça, eu sofria. Todas as dores assim, depois que comecei
a esse trabalho maravilhoso. Estou me sentindo muito melhor, feliz. Abrindo os olhinhos, olhando a pontinha do nariz. Os olhos de Maria Anitta, olhando para a testa. Cheguei aqui quase cega. E depois desse trabalho, estou me sentindo já enxergando, eu não enxergava nada bem. Tudo ruim mesmo. Se você é feliz, faça tudo. Bata a palma, bata o pé, vai beijar. Okay. Vamos tirar a laranja no alto da laranjeira. Isso, a laranja para pombinha, outra para beija-flor. Os bracinhos na altura dos ombros, para não cansarem. Eu fui recuperada de alguns problemas de saúde. Desde criança, eu sofria de uma amidalite crônica. E apenas com um mês de prática do yoga, eu fiquei totalmente curada. O trabalho dos idosos é um trabalho que eu realizo assim, com muito carinho, com muito amor, tentando despertar as potencialidades ainda restantes de alguns dos idosos. Fazer movimentos para melhorar a circulação, a elasticidade, melhorar a postura, melhorando assim a qualidade de vida de cada um deles. Eu comia pela mão dos outros. Me pintava a cabelo pela mão dos outros. Vivia pela mão dos outros. E foi daí, graças a Deus, Deus no céu deu a sua imagem. Eu queimei meus braços, soltei minha mão, meu braço está solto. Eu criei minha própria metodologia, baseada nos livros do professor Hermógenes, usando os movimentos, os asanas, as posturas, e usando como estratégia cantigas regionais, cantiguinhas de roda. Eu vou pilar café, pilar, pilar, meu benzinho. Papai não. Mas um dia senti meus pecados e vi sobre mim o castigo da lei. Apressado eu fugi, em Jesus me escondi e abrigo seguro lhe achei. Esse trabalho Yoga para Idosos reúne devotamento, amor, fé em Deus. Pode não acrescentar anos de vida aos nossos idosos, mas acrescenta vida aos seus anos. Uma terapia, para ser completa, não pode dispensar a contribuição do riso, da risada. O riso é uma propriedade exclusivamente humana. Então, quanto mais rirmos, mais somos humanos. Quem está presa de mau humor, raiva, está com seu sistema imunológico seguramente enfraquecido, portanto está sujeito às infecções. O bêbado entrou na igreja pentecostal na hora dos aleluias, mas era uma algazarra danada. Aleluia, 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 aleluia. E o bêbado chegou assim no meio do salão com ar de autoridade. Mas o que está vendo aqui? E aí o pastor, muito solícito, é Jesus operando, meus irmãos, mas sem anestesia. Bom, agora eu vou contar uma da Igreja Católica. Aqui neste palco, eu atuei como um verdadeiro palhaço. Fazia o auditório rir. Isso é início da minha adolescência, porque eu imitava turco. Fazia rir com as piadas. Eu creio que eu devo a isto, o que isto foi o início da minha carreira de, digamos, risoterapeuta. Há 25 anos era companheiro do mesmo centro, comparecia toda quinta-feira, a sessão das quintas, aquela coisa bem repetida, bem semelhante a uma outra. Ela é linda, mas é chatinha. Olha, essa pessoa que está rindo tão gostoso aí, vem aqui para frente para estimular os outros. E para ver se impede a ação predatória dessa jovem. Quando ele me telefona, eu conto 3, 4 piadas sem perguntar para que ele telefonou. E ele conta 3, 4 também, e depois a gente não sabe qual era o assunto que a gente ia abordar. Então, a gente
desliga e liga de novo para conversar sobre o assunto. Isso é muito comum. Caro professor Hermógenes, tenho 38 anos, sou enfermeiro. Meu drama começou com sintomas de tremores, nervosismo, mau humor, pessimismo, obsessões e loucuras, que me levaram a recorrer aos tranquilizantes e eletrochoques. Cheguei a odiar-me, a insultar e culpar minha mãe por todos os meus problemas. Um dia, bendito dia, tive a sorte de adquirir o seu livro Yoga para Nervosos. Desde então, com as práticas, lentamente os meus problemas cederam lugar à paz. Quando eu era capitão do exército, já próximo de ser major, próximo de ser promovido, eu me vi apanhado por uma tuberculose que, por falta de um diagnóstico certo, tinha avançado demais na direção de destruir a minha vida. Eu estava depauperado e, finalmente, triste, deprimido. E quando foi diagnosticado, a tuberculose já tinha avançado muito, já tinha me empurrado muito para o cemitério. Os mestres universais dizem que no prazer há o risco da perdição e que na forma sábia de enfrentar a dor está o caminho para a realização. De minha experiência pessoal, posso dizer que é assim. De meus prazeres, os frutos não preponderaram. Não fizeram senão a ilusória sensação de bem. Da dor não posso dizer o mesmo. Não tivesse eu sido alcançado pela tuberculose, que quase me destruiu os pulmões e a laringe, se não tivesse havido sofrimentos outros, não teria eu encontrado o portal do Divino Yoga. Bendita doença. Foi a graça de Deus fazendo-me despertar. Normose é uma doença. É a doença de ser normal. O estilo de vida das pessoas comuns é normótico. É realmente doentio. A sociedade está formada de pessoas doentes. É uma doença generalizada de toda a humanidade, é a normose. É cada um fazer o que os outros fazem. E não ter consciência nem conduzir a sua vida de maneira consciente. Antes da tuberculose, eu era um normótico. E acredito que a minha normose, a minha condição de ser normal naquela época, criou condições para que a tuberculose avançasse em mim. Hoje, nós vemos que no mundo inteiro se cultua o corpo como se ele fosse eterno. Bargo de vasya dimahi, joyona prachodaya. Não se iludam com o corpo. A yoga é o processo de unificar-se com Deus. A Hatha Yoga faz parte deste grande processo. Pode cuidar do corpo físico, assegurando-lhe juventude, energia, saúde, tranquilidade. E a Hatha Yoga é apenas um meio para o alcance de um fim imensamente afastado, que é esta união mística com o Ser Supremo. Esta aqui é um grupo de estudantes que sempre visitavam a academia para saber o que é yoga e ver uma demonstração. Nesse dia, o demonstrador fui eu. Esta pose, repare, a dificuldade de equilíbrio. É preciso ter uma mente extremamente concentrada. Esta posição das pernas impõe alguma coisa que parece antinatural, que é cruzar essas pernas. Os braços se cruzam atrás das costas, não vemos. Se cruzam a ponto de a mão direita segurar o pé esquerdo, a mão esquerda segurar o pé direito. Essa é a posição ideal para a prática de meditação. Chama-se Padmasana, a postura do lótus. Os asanas trabalham o corpo físico predominantemente.
mas simultaneamente trabalham o psiquismo, o corpo da mente, o corpo mental. Esta e esta, principalmente estas duas aqui, promovem algo muito precioso para a nossa saúde psíquica, que é a irrigação cerebral. Esta técnica é o recolhimento do ventre através de uma sucção abdominal, estando os pulmões vazios. O diafragma é solicitado para cima e para trás. Imagine a massagem nas vísceras abdominais, massagem que só pode trazer benefícios. O diafragma sobe tanto que massageia o próprio coração. As doenças nós criamos porque comemos errado ou temos uma vida excessivamente aplicada no esforço físico ou, ao contrário, vida sedentária. As doenças nos alcançam pelos pensamentos que eu abrigo, afirmo. As doenças principalmente nos vencem, se instalam em nós pelo que nós supomos que somos perante a vida, perante o universo, perante nós mesmos, perante Deus. Zumbido do motor cósmico, yoga no lugar da dor, oferecendo alento que inala naquele que exala, e alento que exala naquele que inala. Mais ou menos nos anos 80 eu conheci o professor Hermógenes pelos livros. A Autoperfeição de Yoga é um livro maravilhoso, e eu comecei a praticar yoga pelo livro do professor Hermógenes. Assim como os artistas inspiram outros a criar, a desenvolver a sua sensibilidade e a percepção, então Hermógenes é um grande inspirador. A forma como ele ensina a técnica e também a parte do espírito, do toque sutil que a yoga propicia à alma, essencialmente à alma, né? Não é só um trabalho do corpo. Foi ele que difundiu a relevância da meditação, da espiritualidade para a saúde humana. E o fez pelo caminho do yoga. Milhares de pessoas, nos seus cursos, nos seus livros, beberam dessa fonte e sentiram-se integradas. A nossa cultura desintegra. Ela não trabalha a totalidade do ser humano. O caminho do yoga é um caminho de beber daquela fonte onde todas as religiões, os caminhos espirituais bebem, que é o sagrado em nós. Aquela centelha que é a presença do divino, do próprio Deus dentro de nós. Toda pessoa boa soa bem. O trabalho do professor Hermógenes é nos conduzir a essa fonte de extraordinária vitalidade. E sempre que bebemos dela, se estamos doentes, saramos. Se estamos dispersos, nos concentramos. Qualquer pessoa soa, toda pessoa boa soa bem. Hermógenes soa bem. Gostaria de agradecer em nome de toda a minha família, porque o senhor começou transformando a minha, a partir do seu livro Autoperfeição com Hatha Yoga, e consequentemente transformou a vida de todos lá em casa. A gente estava num down, como a gente usa esse termo hoje em dia, e o senhor mudou completamente. Prezado professor Hermógenes, sofri 3 anos de um problema, perdendo a alegria de viver. Caí numa enorme depressão, angústia, tristeza e um imenso vazio. Sentia-me inferior a todos, chorava por tudo e tinha medo de tudo, inclusive de sair sozinha de casa. Uma manhã, deparei-me com o seu livro Yoga para Nervosos e ali encontrei a cura que procurava. É por essa razão que resolvi lhe escrever, para compartilhar desta minha alegria e felicidade. Viveka, é a capacidade que nós temos que cultivar de não nos iludir com as aparências. É saber distinguir o eterno do transitório. Eu enxergava, eu era muito cego, entende? Eu era cego, espiritualmente.
E agora eu vejo espiritualmente, sou cego fisicamente. Um amigo meu me deu de presente o livro do professor Hermógenes, Autoperfeição, pela Hatha Yoga. Foi meu primeiro contato com o yoga e me transformou completamente a minha visão de mundo. Daí eu entrei nesse mundo ilimitado de conhecimento, do conhecimento védico da Índia milenar. A yoga mudou a minha vida, o meu tudo. O meu ser melhorou bastante. Agora eu sou uma pessoa iluminada, entendeu? Eu sou um homem feliz. Eu tenho Deus no meu coração só. Não era só a parte física, mas o livro também tratava de valores éticos e principalmente consciência de Deus. Agora eu enxergo literalmente. Eu enxergo muito agora. Espiritualmente, enxergo bastante. Eu acredito que seus livros vão ficar para a posteridade e vão ser documentos valiosíssimos para o futuro da humanidade, tão carente dessa luz espiritual. Eu me sentia numa duna mais perto de Deus. É uma paisagem simples, o silêncio é profundo. Essa quietude da duna me encanta. Eu tinha muito prazer em meditar. Em qualquer parte onde encontrasse uma duna. O mar é a imensidão, não é? É a vastidão. Ali ele prendeu a vastidão de sua alma. A profundidade, a imensidão, a beleza. E os melhores momentos místicos da vida dele foram com o mar. Egoesclerose é a doença gerada por nosso ego pessoal, do nosso egoísmo. O egoísta é o sujeito mais estressado. Quanto mais estressado, mais é porque é egoísta, num grau maior. À medida que você consegue reduzir o seu egoísmo, você reduz sua suscetibilidade, você reduz a sua ambição, você reduz os seus tormentos todos, você reduz o estresse. Nós estamos aqui com o professor Hermógenes e nós não hesitamos em particularmente considerar a yoga como sendo a bênção mais preciosa que desceu do céu, do mundo da providência divina, em nosso benefício na Terra, porque através da yoga nós nos habilitamos para a preservação de nossa harmonia física e espiritual, até mesmo de modo a poder cumprir com mais segurança e eficiência os ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo, de modo que a yoga, consideramos a yoga uma bênção de Deus. À medida que o indivíduo desenvolve os valores éticos da alma, o seu ponto ou inteligência espiritual torna-se mais fecundo e mais produtivo. A sua vida é um apostolado. Ele se dedica ao ministério que abraça como verdadeiro missionário do bem. O perfil moral, cultural e social do professor Hermógenes é fundamentado na sua alegria de viver. Portador de um arquipélago de conhecimentos, é acima de tudo um homem otimista. Pude presenciar momentos culminantes, quando, com a sua jovialidade, levava-nos ao esplendor da risoterapia. Mas também outros momentos quando, escutando a sua voz harmônica, falar das verdades transcendentais, conduzia-nos ao reino dos céus. Como homem e cidadão, a sua é uma existência paradigma. Como cristão, espírita e yoga,
A sua é uma vida exemplar. A abordagem quântica trata o ser humano na sua inteireza, completude, plenitude. Corpo, mente, emoções, alma, consciência, não despreza nada. Maneira integrativa, maneira harmoniosa, maneira sinérgica. É muito próximo, muito convergente com visão de yoga, como terapia, e também como abordagem científica do ser humano. Concepção quântica do ser humano e concepção quântica da aplicação das terapias yógicas. Uma das coisas, um instrumento, um meio que me ajudou para perceber isso foram os livros de Hermógenes. Considero Hermógenes o único representante legítimo do Brasil da Hatha Yoga. Um militante, digamos assim, do exército daquelas pessoas assim, que lutam pelas causas que eu acredito que sejam aquelas da verdade, do bem. O dado fundamental é isso, é que ele, tendo começado com a parte, digamos, mais terapêutica, física, ele, à medida que avançava no processo da yoga, ele se aproximava cada vez mais da espiritualidade. Não se sectarizou, não ficou confinado a um aspecto apenas da yoga e foi desenvolvendo essa espiritualidade, essa religiosidade e, maravilhosamente, pelo fato de ter tido contato com muitas linhas, é uma pessoa de natureza muito ecumênica. Não ficou no nível rasteiro da yoga para fins materiais. Ah, vou ficar bonito, vou ter boa saúde. Não, ele pensou no objetivo supremo da yoga, que é desenvolver uma relação com Deus, com o absoluto. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate. Agora, eu sempre olhei ele assim como uma figura luminosa, um jeito dele ser, uma sinceridade e a competência, porque é muito importante verificar isso. Muita gente se arvora, como dizia Gil, a ser Deus. Um tenta ser yogi, outro tenta ser aquilo, mas não tendo o grau de realização espiritual necessário, acaba usando aquilo de uma maneira indevida, para fins comerciais, ou acaba se desequilibrando também. Purnasya Purnam Adaya Purnam Evavasisyate. A indústria esotérica, não é? E isso é muito perigoso, porque são pessoas despreparadas, sem uma formação profunda, nem filosófica, nem científica, nem médica, praticando indevidamente. E então eu vejo a obra do Hermógenes como exemplar e única. Recomendaria os livros dele, o estudo dele, e seria favorável, inclusive, como existe na medicina, que a yoga fosse regulamentada, como é a psicanálise e outras coisas, e que pessoas como o Hermógenes pudessem, inclusive, influir nisso para evitar uma série de abusos e de aproveitamentos indevidos que se faz dessa ciência sagrada da Índia. Om Shanti Shanti Shanti. Traduzi a primeira obra sobre ele no Brasil,
daí começou todo o seu desenvolvimento entre nós. Que eu possa falar de Saibaba de tal maneira que possa servir da sua grande causa, que é a de salvação da humanidade e a autorrealização de cada um de nós. Que o que eu vou dizer aqui possa tocar a vocês na profundidade do coração e vocês, pelo menos, procurem conhecer e, se possível, viver a mensagem de Saibaba. Em muitos contactos, o querido professor Hermógenes falou-me a respeito de um homem singular, o Swami Satya Saibaba, e falou-me de maneira consciente, profunda. E graças a ele, tive a oportunidade de conhecer esse missionário da Era Nova. Ele foi uma das crianças mais lindas quando era menino de braço. Eu podia ser complexado, porque as moças da rua se degladiavam quase para andar com ele no braço. A mania dele era se casar. Queria que mamãe fosse pedir a mão da moça. Mamãe, mas meu filho, você não tem juízo, não. Meu avô é uma pessoa que, com os pequenos atos do dia a dia, com as pequenas conversas que a gente tem, ele dá ensinamentos que não tem tamanho, que eu vou levar para o resto da minha vida. Esta mesa de teus filhos vem, Senhor, abençoar. Esta mesa de teus filhos vem, Senhor, abençoar. O que eu me lembro é isso aqui. A gente procurou por ele, não havia jeito, não se encontrava em canto nenhum. O menino fugiu, ou roubaram o menino, porque ele era muito bonito. E todo mundo ficou doido procurando ele. E não achava, até que afinal mamãe olhou para a banda, estava passando, a banda de música da polícia, estava passando lá, assim, um pouco acima da nossa casa, ela olhou, lá vai Cazuza, deste tamanho, peladíssimo, e regendo a banda. Eu acho que o maior ensinamento transmitido por ele é o amor, você dá amor às pessoas sem esperar nada em troca. Para ele é uma fraternidade só, todo mundo é filho de Deus e todo mundo deve ser amado como tal. Haverá mais alegria, haverá mais alegria, com a sua companhia. Sempre pregou essa alimentação natural, o vegetarianismo. E lá em casa a gente, quando criança gosta de sorvete, de refrigerante, de bala, bolo. Então, sempre que ele ia almoçar lá em casa, a gente ficava com medo e ficava escondendo a Coca-Cola, o sorvete, o doce, para ele não ver, porque se ele visse, ele ia ficar chateado e acabar brigando com a gente. Eu brigava. Uma vez tinha um menino me azucrinando, querendo me bater, e eu esquivando. Aí ele chegou com uma bengalinha que tinha desse tamanho, pá, bateu na testa do menino, quebrou a bengala. O pedaço saiu voando. Quando ele tinha alguma coisa para fazer, ele sumia. Uma vez ele foi para a igreja, né? Quando desceu, a mamãe perguntou, meu filho, o que você estava onde você estava? Estava na igreja. Mas você estava fazendo o quê? Assistindo a missa. Estava ajudando o padre. Aí, o sermão muito bonito. Minha mãe perguntou, como era o sermão? O que o padre dizia? Meus filhos, fumem cigarro da fábrica Lafayette. Ele é a prova viva que a yoga, que a espiritualidade, que a verdade tem um grande resultado. Ele sempre teve vocação mística. É um místico, é um poeta. O seu livro Canção Universal é de grande beleza. Há um poema que eu nunca esqueci, que é um cântico, uma glória uno. Diz o poema, pedi a bênção a Krishna e o Cristo me abençoou. Orei ao Cristo e foi Buda que me atendeu. Chamei por Buda e Krishna me respondeu. Aqui nós vemos que os nomes mudam, mas todos eles são expressão do Uno,
do mistério profundo, daquilo que nós chamamos o sagrado, daquilo que é Deus. Se no final desta existência alguma ansiedade me restar e conseguir me perturbar, se eu me debater aflito no conflito, na discórdia, se ainda ocultar verdades para ocultar-me com fantasias por mim criadas, se restar abatimento e revolta pelo que não consegui possuir, fazer, dizer e principalmente ser, se eu me retiver um pouco mais do pouco que é necessário e persistir indiferente ao grande pranto do mundo, se seguir protestando, reclamando, contestando, exigindo que o mundo mude sem qualquer esforço de mudar-me, eu, se indigente da incondicional alegria interior em queixas, ais e lamúrias, persistir em buscar consolo, conforto, simpatia, compaixão para minha ainda imperiosa angústia, e se ainda incapaz para a beatitude das almas santas precisar dos prazeres medíocres que o mundo vende, se insistir ainda que o mundo silencie para que possa embeber-me de silêncio sem saber realizá-lo em mim, se minha fortaleza e segurança são ainda construídas com os materiais grosseiros e fugazes que o mundo empresta e eu neles ainda acredite, se imprudente e cegamente continuar desejando adquirir, multiplicar, reter valores, coisas, pessoas, posições, ideologias na ânsia de ser feliz, se ainda presa do grande embuste persistir iludido com a importância que me dou, e se ao fim de meus dias continuar sem escutar, sem entender, sem atender, sem realizar o Cristo que dentro de mim eu sou, terei-me perdido na multidão abortada dos perdulários, dos divinos talentos, dos talentos que a vida a todos confia, e serei um fraco a mais, um traidor da própria vida, da vida que investe em mim, que de mim espera e que se vê frustrada diante de meu fim. Se tudo isto acontecer, terei parasitado a vida e inutilmente ocupado o tempo e o espaço de Deus. Terei meramente sido vencido pelo fim, sem ter atingido a meta.